A reflexão que eu deixo para você hoje é a seguinte. Eu quero trocar a ansiedade de tentar viver cada dia como se fosse o último pela tranquilidade de viver só por hoje. Viver só por hoje me fez parar de desperdiçar o tempo de um sorriso, me perguntando quando a felicidade vai chegar. Viver só por hoje é não adiar a oportunidade que cada dia nos dá. Viver só por hoje, sem desespero, cada dia não é o último, é o primeiro. Bem-vindos. Gente, hoje nós vamos falar de amor. Tem coisa melhor do que falar de amor? Porque amor resume tudo. Amor é admiração, é respeito, é lealdade, é parceria, é bondade, é generosidade. É o amor pelo outro, é o amor por nós mesmos, pelo que a gente faz. Amor pela vida, pela liberdade, pela música, pelo esporte, pela fé. É por isso que nós escolhemos convidados tão especiais para brilhantarem aqui o nosso sábado à noite. Eu quero começar com ele, que é ator, apresentador, diretor, apaixonado pela vida e pela liberdade. Ele vai falar sobre todas essas paixões e amores que preenchem o seu coração. Vem para cá, nosso querido Max Fercondini. Bem-vindo, Max. Olá, Amanda. Tudo bom, tudo querido? Bem? Eu tô, e você? Excelente, obrigado pelo convite, a oportunidade de estar aqui com vocês, falando com o seu público muito querido. Delícia estar aqui, viu? Muito obrigada. Seja bem-vindo ao nosso programa. Obrigado. Ela é especialista comportamental de relacionamentos, trabalha com mentorias e processos de coaching. Em suas redes sociais, ela dá dicas e conselhos de relacionamentos para casais. Bem-vinda, Carol Dutra. Ei, Carol, tudo bem? Obrigada, viu? Verdade. Vamos falar de amor, vamos falar bastante de relacionamento, olha que legal. A próxima convidada é especialista em psicologia positiva e busca despertar em seus pacientes sentimentos agradáveis e toda a energia para desfrutar o que a vida tem de melhor. Adriana Severini. Olá, boa noite, querida. Boa noite, tudo obrigada bom? Por estar com a gente. Muito obrigada. Obrigada, viu? Pelo convite. Muito obrigada. Olá, e olha, hoje bom? Nós ainda temos... Meu amor, sim, seja bem-vinda. Que saudades eu tava de você, viu? Amanda, eu estava muito emocionada, mas muito emocionada de te ver, muito. E eu lembro, eu tenho bem mais anos de você, muito mais. E eu lembro de você por programas que você fez, e eu participei junto com Simoninha, com convidados maravilhosos. E eu lembro a sua doçura, lembro o sujeito amigo de ser, uma grande profissional que sempre se prepara para o que faz, e o amor que você tem pelo seu trabalho e pelos seus convidados. Que muito amor mesmo, por todos vocês. Eu digo, Amanda, assim, grazie. Que a gente, puxa vida, né? A gente, vocês quando estão aqui, né, oferecendo o melhor ao meu público, vocês estão num ato de amor muito profundo e muito especial, porque vocês estão dedicando o que tem de mais valioso, que é o tempo de vocês. É a arte, né? Então é a arte, é o tempo. É por isso que quero agradecer por... Que me acompanhou. Pois hoje, é, que por te acompanha há tantos anos. 26 anos. Vamos Meu fazer 27 Deus. Em fevereiro. Você está completando 35 anos de carreira. É. E está se dividindo neste momento entre quais países do mundo? Europa, vamos fazer assim, somando. Europa, Estados Unidos e Brasília. Posso falar argentino, assim, mas é Brasília, porque para mim o Brasil é tudo, não é a minha segunda terra. O Brasil é um país que me ensinou muito, me fez uma pessoa melhor, me deu oportunidade de amar muito. E mais que tudo, sou um músico melhor. Por todas as parcerias que eu fiz, por todas as amizades que eu consegui ter. Imagina fazer dueto com Milton Nascimento, ou com Martinho da Vila, sim, ou desfilar na Mocidade Independente Padre Miguel no Rio de Janeiro, Vila Matilda em São Paulo, Leni Andrade. Quantos artistas incríveis. Nós te amamos, temos muito carinho por você. Obrigada. É sempre tão bom quando você vem. E agora você passou por aqui nesse mês, sim, de novembro, sim, está aqui para uma turnê. Sim. Que é uma parceria, o quê? Do consulado italiano com a cultura aqui do Brasil? Exatamente, praticamente é. Eu consegui fazer um pequeno milagre, já que estamos aqui hoje, podemos falar assim. Me permite de falar uma palavra tão importante, porque eu acho que nada se faz sozinho. Sim. A gente tem que sempre agregar, estar junto, entender mais também as outras culturas, para que as outras culturas
possam fazer parte da sua vida, do seu dia a dia, do contexto, do seu desenvolvimento intelectual, espiritual. E a arte e a cultura brasileira é muito profunda. O jazz, que é essa dinâmica, não, de improvisação que os americanos tanto ensinaram no mundo, me fizeram uma artista mais completa, que independentemente do meu italiano, que continuo amando, faz uma linguagem transversal. É isso que eu quis falar com o Consulado Italiano em São Paulo e com o Instituto Italiano de Cultura em São Paulo, para que eu possa ter feito esse projeto que começou 4 anos atrás. Esse ano também tive esse lindo contexto, para que a cultura italiana possa ir no interior de São Paulo e não ficar somente nas grandes capitais. Você fez aqui em Taubaté, né? Há pouco tempo. Fizemos Taubaté, o Teatro Metrópole, fizemos Sorocaba, fizemos Santo André, San Bernardo, o último show foi lá na FAP, em São Paulo. E todos eles foram shows. Cuiabá também fomos, fomos para Porto Alegre, mas todos eles tiveram essa dinâmica de entender todo mundo, porque não é que todo mundo pode entender o italiano, não, nos seus detalhes. Tem textos importantes, como, por exemplo, O Que Será do Chico Buarque em italiano, tem sambas, tem bossas em italiano, que dialogam na forma mais natural, espontânea, com a música italiana. Coisa linda, coisa linda. Ó, nós vamos ouvir muito essa voz doce aqui durante o programa todo. Obrigada, viu? Oh. Obrigada a você mais uma vez. Obrigada, por estar aqui, Amanda, com a gente. Ó. Obrigada. E nós estamos falando de pessoas que viajam pelo mundo. Max, primeiro é um prazer te ter aqui. Pra uma mim honra. Também, Amanda. Obrigada. E nós vamos falar um pouco sobre... Hoje o programa, o tema é amor, então a gente falou um pouco sobre o amor pela música, né? Sobre o amor pelo seu país, pela sua gente. E eu quero falar com você sobre o amor pela liberdade, que eu acho que é uma palavra que tem dominado muito a tua vida, né? Muito, muito mesmo. Eu, desde que comecei a fazer as minhas expedições, as minhas viagens pelo Brasil, pela América do Sul e agora lá pela Europa, eu pude experimentar mais dessa sensação da liberdade de você ser dono do seu caminho, ser dono, ser o protagonista da sua história, como eu acabei me tornando, né, a partir das minhas expedições. E há 5 anos que eu vivo num veleiro, eu acho que não tem conexão mais libertária como essa, frente a esse, ao mar, né, que é uma das grandes representações da força da natureza e de Deus, podemos dizer assim também, onde eu fiz uma viagem de autoconhecimento. E você fica ancorado onde? Assim, qual é o teu ponto? Onde a gente te acha? Eu fico ancorado ou atracado. Atualmente eu estou atracado na Marina do Parque das Nações, lá em Lisboa. São já 4 anos que eu estou em Lisboa, 5 anos vivendo no barco. E me encontrei lá em Portugal, gosto muito. Mas Portugal, apesar de ser lindíssimo, belíssimo e eu gostar muito, para mim já se tornou uma zona de conforto perigosa, porque eu quero estar em movimento, eu quero continuar as minhas navegações, as minhas expedições. E lá eu tenho amigos, lá eu tenho boa comida, bons vinhos. Então eu estou já naquele momento, não, eu preciso soltar as amarras e voltar a navegar. Que legal, que coisa linda, né? E a gente te conhece tanto, você é um rosto tão conhecido das novelas, das, enfim, de tudo que você já fez. E esse outro lado é muito particular, né? Porque é o que você falou, é uma coisa muito tua, né? Introspectiva tua, de desenvolvimento, de autoconhecimento. Foi sim, Amanda. Na verdade, assim, as duas primeiras expedições que eu fiz... Para quem não sabe, eu sou piloto de avião também, piloto pois privado é. De avião. É, você viu? E sobrevoei o Brasil numa grande expedição chamada Sobre as Asas, que aconteceu no ano de 2015, onde eu tive a oportunidade de voar pelo Brasil, pousei em tribo indígena, comunidade quilombola, ribeirinhos, sobrevoei Pantanal, Amazônia. Foi uma expedição de 5 meses onde eu pude conhecer profundamente o meu país, né? O nosso país aqui, o Brasil, que é tão diverso em vários aspectos, né? Culturalmente, socialmente, gastronomicamente. E nessa expedição, eu gravei essa expedição e essa expedição foi exibida na televisão. Passava aos sábados pela manhã no programa Como Será na TV Globo e, a partir dali, eu percebi que eu podia fazer outras viagens que eu poderia explorar cada vez mais. Então, eu decidi que, na minha segunda expedição, eu ia viver a bordo de um motorhome. Né, um trailer, uma casa sobre rodas, como dizem, né, os nossos irmãos na América do Sul. E essa expedição durou 6 meses e eu passei por Uruguai, Argentina, Chile, Peru, Equador e Colômbia,
percorrendo 21 mil quilômetros, com o foco em mostrar um pouco mais da cultura dos nossos irmãos. Essa expedição também virou um programa na televisão, que eu dirigia, né, foi idealizado por mim, e se tornou também o meu primeiro livro, que foi o América do Sul sobre Rodas. Então, depois de ter feito o céu, a terra, eu falei, agora eu vou partir para o mar, e foi quando eu decidi que eu ia viver a bordo de um veleiro, e escolhi o mar Mediterrâneo, porque foi dali que a cultura ocidental foi forjada, né? Foi ali que a gente se inspirou em diversos aspectos também culturais, na arquitetura, na gastronomia, na música. Então, eu quis fazer essa imersão lá. E essa expedição, essa terceira expedição agora pelo mar, resultou nesse livro, que é o livro Mar Calmo Não Faz Bom Marinheiro, aqui, que eu dediquei a você, tem uma dedicatória especial para você. Olha, gente. Onde eu conto as minhas aventuras e os motivos que me levaram a seguir nessa vida de aventuras. Então, eu começo o livro falando um pouquinho, já que a gente fala de amor aqui, eu começo o livro falando da minha separação. E a separação também tem um ponto importante no amor, que é o amor próprio, né? A gente se redescobrir enquanto indivíduo. Falo um pouquinho também dos motivos que me fizeram migrar da televisão para essa... Inclusive, apresentando os programas e também mais nos bastidores, né, atrás das câmeras ali, como diretor do programa. E depois as minhas andanças pelo mundo, desde da expedição aérea, a expedição de motorhome e focado bastante ali na experiência agora pelo mar. Nossa, que coisa linda, admirável, né? Muito legal. Vamos jogar aqui para as duas profissionais do autoconhecimento, do desenvolvimento humano, né? Eu falei de... É admirável. Eu admiro uma pessoa, assim, corajosa, libertadora, que faz, né? Porque é uma forma... A gente se despir do que você tem, vambora, com a cara e com a coragem, né? E admiração, eu acho que é uma das palavras que mais revelam o amor. Para mim, sempre foi assim. Sempre que me falam assim, o amor. Eu tinha um professor de filosofia que dizia assim, Amanda, o sentimento mais bacana que tem entre um homem e uma mulher é a admiração. É você olhar para o cara e dizer, puxa vida, se eu fosse um homem, eu queria ser você. E você dizer, olha, se eu fosse uma mulher, eu queria ser você. Na admiração. Você precisa admirar outra pessoa para você conseguir amar. Porque daí surge o amor, você consegue respeitar, olhar e falar, nossa, que incrível, olha a pessoa que eu tô. Mas antes de tudo isso, entra o que ele falou, o amor próprio. A hora que você para, olha para você, você desenvolve esse amor próprio, aí sim você está pronta para amar o outro. E a gente, às vezes, acha que é o contrário. Às vezes, eu preciso de uma outra pessoa me amando ou eu amando essa pessoa, porque daí eu acho que eu tenho amor próprio. Não, o amor próprio vem de dentro para fora. A hora que você está pronto, o seu amor próprio está gostoso, está legal, você fala, nossa, eu estou de bem comigo mesmo, aí você está pronto para amar uma outra pessoa, porque enquanto você não se ama, é difícil, você vai se apaixonar, você vai ter vários outros sentimentos, mas que não serão amor. Por isso que às vezes é tão fugaz assim, as coisas acontecem com muita intensidade, muito forte, mas acaba de uma forma muito rápida, porque quando você se encontra, se ama, aí você está pronto. Parece aquelas coisas que as pessoas falavam, não, é papo de quem está sozinho, é papo de não sei o quê. Mas na hora que você está bem com você, você fala, nossa, eu me amo. Aí você encontra o amor verdadeiro. É isso mesmo, é assim mesmo. A gente tem às vezes a gente tem um medo de ficar sozinho, né? Eu acho que está muito relacionado a isso também, do auto-amor, da gente ficar sozinho, você viajando tanto tempo sozinho. E eu acho que essa conexão, ela tem que acontecer primeiro com a gente mesmo, quando a gente fala disso, né? De se amar, de... Eu acho que esse medo a gente não tem que ter de estarmos sós. Tem que enfrentar, essa solitude, né? Se você que é tem tão esse medo, importante. Tem que enfrentar. Exato. Mas você faz esse percurso todo sozinho ou você tem pessoas que te acompanham? As como é? As minhas duas primeiras expedições eu fiz acompanhada da minha ex-mulher, que apresentava junto comigo o programa, e eu tinha na primeira expedição um cinegrafista, que era a minha equipe. Tá. E todo o programa eu editava de onde eu estivesse. Já na segunda expedição de motorhome, nós fomos sozinhos. E aí, então, foi uma viagem de 6 meses, bastante intensa, de muito trabalho, onde a gente estava junto. E agora, desde que eu me separei, então, já tem mais de 5 anos, eu faço as navegações sozinhos e conto com a equipe pontualmente onde eu tô para gravar o meu conteúdo, né? Gente!
gente, cê, ó, nós vamos falar de medo também daqui a pouco. É isso que eu ia falar, pessoal. Você não tem medo? É isso que eu acho que é muito importante. Vamos chegar nisso. Eu vou dar um recado rapidinho, a gente já chega aí no medo. Será que medo também tem a ver com amor? Medo de perder? Medo? Não sei. Isso aí, recado bom. Não, eu deixei uma pergunta no ar, não esqueci não, viu? Já vou voltar aqui pra gente responder. Mas eu quero complementar o nosso time. Porque nós estamos falando de amor, né? A liberdade, a arte, a música, ao outro. E ela tem um amor pelo esporte. Todos os atletas amam o que fazem. Esse amor muitas vezes ultrapassa os limites do corpo. Então, para falar sobre esse amor, eu quero receber a campeã olímpica de 2008, medalha de bronze em Sydney em 2000, ex-jogadora de vôlei, a Valeusca Oliveira. Bem-vinda, Valeusca. Seja bem-vinda ao nosso programa. Lá, como você é alta, menina! Tudo bem, querida? Obrigada, obrigada por estar aqui com a gente, viu? Pode sentar, fique à vontade. Amanda, você pode bater palmas? Maravilhosa, né? Maravilhosa. É um ídolo para nós. É... Na Itália, só é muito amada, pela ragazza lá. É, nós nos encontramos no camarim que e bom. Ela, primeiro, boa noite a todos. É, nós nos encontramos no camarim e ela me disse da paixão dela pelo vôlei. Eu passei pelo vôlei italiano, eu joguei 3 anos, fui campeã italiana 2 vezes, Champions League na Itália. E o marido dela é um apaixonado e acompanha muito o vôlei. Então, parece que ele veio só me ver hoje, não foi isso? Somente para ver você. Somente. Alargou tudo. Que coisa boa, né? Sim. É essa admiração. Nós estávamos falando aqui sobre o amor juntinho com a admiração, que isso é muito importante, né? E cada um tem um amor por uma linha específica na sua vida e na sua carreira. Você, o amor pelo esporte, que acompanha muita coisa, né? Assim como o Max vai falar daqui a pouquinho do amor, que talvez acompanhe um pouco o medo. Será que o medo acompanha o amor em algum momento? Mas tem a coragem, tem a quebra de limites, né? Tem a entrega a mais, o ir além. Eu queria que você falasse um pouco sobre a sua paixão pelo que você fez a vida toda e faz. Acho que todos esses componentes de ir além, de atingir o limite, ele vem, né, de um amor, porque eu acho que a gente não consegue chegar a se dedicar tanto ao esporte sem esse amor realmente. E tem um outro lado também da abdicação do amor que a gente vive muito. Então, eu vivi isso, são 30 anos de carreira, eu parei de jogar tem 5 meses, então eu vivi muito a abdicação do amor, porque eu não pude estar nos momentos tão importantes com a minha família, porque eu tinha um amor tão grande pelo esporte e eu resolvi ser uma atleta de alto nível. Então, eu passo por esses dois, né, por esses dois lados aí, do amor da abdicação e de um grande amor e essa dedicação toda. Porque é um dilema, você tem dois grandes amores e tem momentos que você tem que escolher ou um ou outro, então você deixa um pouquinho ali, vai para o outro e depois você volta para aquele que você teve que deixar um pouquinho de lado para poder se dedicar àquele outro. É, eu me deparei com essas... ter que fazer essas opções, né, durante a carreira, escolhas, né? Essas escolhas, porque em algum momento eu tinha uma vontade de continuar jogando fora do Brasil, eu joguei 7 anos, depois da Itália, Espanha e Rússia, por 3 anos, e aí eu ficava muito longe da minha família, me dedicando também à seleção brasileira. E depois de 2008, quando a gente consegue a primeira medalha de ouro da seleção feminina na Olimpíada, eu resolvo aí realmente deixar a seleção para continuar jogando fora e me dedicar um pouco à minha família. Então, esse cultivo diário também do amor, ele é muito importante. Eu comecei a jogar com 12 anos, então eu perdi um pouco esse amor de infância, esse convívio com os amigos de infância, né, esse cultivo diário de estar junto deles, mas aí eu fui também cultivando outros amores. A gente deixa algumas pessoas para trás e vai formando novas pessoas. São amizades diferentes, amores diferentes, né? E que você agora deve estar construindo também novos amores. Essas decisões tomadas em alguns momentos da minha vida foram muito importantes, porque agora eu paro de jogar e consegui ter sucesso com o vôlei
e tenho os meus amigos de volta e tenho a minha família perto de mim. Consegui cultivar isso, né, da metade para o final da minha carreira, para que eu não ficasse só com sucesso no vôlei e também com sucesso no amor. Com meu marido foi muito difícil também, porque a gente viveu quase 10 anos separados, porque eu mudava de time, tinha que mudar de cidade, de país, e agora a gente se reencontrou. Eu digo agora que eu estou vivendo uma vida nova, né, diferente, reconstruindo os laços no dia a dia, porque essa vida normal de casa, do dia a dia, eu nunca tive. Ela tá trazendo uma coisa muito importante aqui, que é a escolha, né? Quando você ama, por exemplo, muito a sua família, é muito apegada, tem filhos pequenos e ama muito o teu trabalho, e é um trabalho que te obriga a viajar ou sair ou não ter hora para chegar. Os homens vivem muito isso na questão de, às vezes, sai muito cedo, né? O filho tá dormindo, quando volta à noite, o filho também já dormiu. A mulher também, lógico, depende do cargo. Às vezes, trabalha de final de semana. É difícil, são as escolhas que a gente tem que fazer. E às vezes elas trazem, não arrependimento, mas elas te fazem pensar. Será que eu estou no caminho certo? Perdi aquilo, meu Deus, será que eu fiz bem? É uma dúvida constante, né? É um aprendizado também no dia a dia. Mas eu acredito que quando ela é bem pensada, como eu sinto da Valeuska, quando ela é bem pensada, bem avaliada, e você se coordena e planeja para isso, eu acho que não traz arrependimento lá no final. Porque você consegue coordenar a sua vida familiar, você consegue ir coordenando e trazer a sua família o máximo possível para dentro da sua vida profissional e a sua vida profissional para dentro da família. O que não pode é separar demais. Porque, às vezes, a gente tem aquela coisa, não, vida profissional fica lá e vida familiar para cá. Quando você consegue conciliar e ir repartindo isso com o seu marido, com a sua esposa, com seus filhos, você consegue ter uma harmonia. Foi o que ela falou, daí não tem aquela solidão agora que ela deixou a carreira e agora, o que sobrou para mim? Porque tem muita gente que fala, vive só a vida profissional e é o que acontece? E pessoas que depois que se aposentam ou então foram donas de casa, acontece muito com mulher, que só se dedicou aos filhos, não teve uma vida profissional, os filhos crescem, saem, vão viver a vida deles e tem aquela coisa do síndrome do ninho vazio, aquela falta de amor e aquele vazio. Por isso que a gente tem sempre que ter esse equilíbrio. Carol, você ia complementar alguma coisa? Desculpa, Carol. Eu acredito também muito na culpa, né? Quando você não consegue equilibrar, porque o equilíbrio total, né, não existe. Ninguém é 100% em tudo. Exato. Mas as culpas, elas existem, elas vão existir. Mas é algo que pesa, né? E elas fazem parte da vida, porque as escolhas fazem parte da vida. É claro que eu lembro de alguns momentos, o meu irmão é piloto de avião, se formou e eu não consegui a formatura dele. Isso está comigo e vai permanecer comigo para o resto da minha vida. Mas são escolhas e a gente está tomando decisões e escolhendo o tempo inteiro na vida. Não, e eu acho que sempre vai acontecer a culpa, né? O que cabe a gente é tentar encarar isso e falar, olha, não dá para ser aquela mulher linda, maravilhosa, mulher guerreira. Mulher maravilha não existe. Maravilha, exatamente. 24 horas por dia. Mafalda, por favor. Você tem esse caso e eu tenho o meu, da irmã do meu esposo, que ele casou e eu não estava no casamento da minha cunhada. Não tivemos condições de ter filhos, por exemplo, que é muito mais... poderia ser grave, não é? Às vezes, eu procuro uma certa serenidade no que eu faço, mas eu nunca consigo ter paz. Essa culpa que você falou, eu não traduzo ela como uma culpa, mas como uma condição humana de sobrevivência, não? Aonde você tem que frisar, ser disciplinada, fazer o que você faz com todo si mesmo, sem nenhum tipo de saidinhas para cá, para lá. E você tem que ter os seus objetivos, principalmente, imagina o esporte, imagina o meu trabalho de artista, onde você acredita o que você pensa que vai trazer na sociedade, na realidade, no que você faz. Não é uma ambição pessoal. Porque no momento que vira uma ambição pessoal, se destrói tudo no seu redor. As pessoas que conhecem, os amigos, a família, não tem mais lógica nenhuma. E você vai, com a ambição, a queimar tudo que está no seu redor. No momento que eu, pelo menos, parlo pela minha condição pessoal e experiência pessoal, eu
praticamente todos os dias sou obrigada a fazer esse tipo de escolhas. E a música, quando ela é séria, quando a música é de conteúdo, ela requer muito de você. Não é um sucesso de uma música, de uma novela. É uma consistente história que você conta, não para você, mas para as pessoas, para quem vai levar a sua mensagem na vida. Então, quem sofre mesmo é o meu esposo. Quem sofreu são as pessoas mais próximas da minha vida. Porque eu acho que eu fui até egoísta para zelar isso. Eu não consigo te falar, ah, não, eu fiz a escolha, eu fui perfeita. Eu fui a pessoa mais imperfeita do mundo para fazer o que eu faço, que mais amo na vida, não? Então, as pessoas tiveram que se adaptar. E tive a grande sorte de encontrar pessoas, primeiro Marco Bisconti, que é meu esposo, e as pessoas no meu redor, inclusive Paul, que entenderam quanto isso é necessário. É necessário, não pela minha vida, mas pela vida das pessoas que estão no meu redor. Olha, nós estamos falando do amor, da dedicação, da abdicação. Sábado, e nós estamos de volta com o De Papo com Amanda. Obrigada pelo carinho da sua companhia, da sua audiência. Avisa a turma que nós estamos aqui todo sábado à noite, trazendo autoconhecimento, reflexões, temas variados, música, papo gostoso, convidados interessantes. E você, que é sempre meu convidado, minha convidada, a estar juntinho com a gente. O Max, nós falamos sobre o amor, as escolhas, as decisões, a culpa. Saiu tanto... Tantas palavras brotaram, admiração, né? A partir do amor. E a gente falou do medo, né? Porque eu disse assim, puxa vida, eu te admiro, você é muito corajoso. É, em algum momento você tem medo de fazer, né, essas expedições sozinho? Você disse hoje em dia que você fica mais sozinho. Tem pessoas, tua equipe, por exemplo, em momentos pontuais, em lugares pontuais que você esteja. Mas você passa muito tempo você com você. Como é que você administra o medo? Ou ele nunca aparece? Não, o medo eu acho que é importante, faz parte para a gente ter respeito, né, ao que a gente vai enfrentar, ao desconhecido. As pessoas falam muito sobre o medo do mar. E eu acho que o medo ele é muito relativo. Tem gente que não consegue entrar na praia, só de colocar a canela na água assim, já fica assustado, com medo. Eu acho que o medo é quando a gente desconhece aquilo que vai acontecer, né? Quando você tem consciência do que vai acontecer. Por exemplo, o medo de uma entrevista de emprego. A pessoa tá, ela não sabe o que vai acontecer. Se ela souber o resultado daquela entrevista, ela vai mais tranquila. Ou seja, a gente não tem como controlar o que está lá na frente. A gente tem como se capacitar, né? Tá preparado para enfrentar os medos. E aí eu, como piloto, tenho as condições, né? Tenho o conhecimento para enfrentar os voos que eu faço, e no mar a mesma coisa. Então, quando eu saio para navegar, eu não sei o que eu vou encontrar. Eu só tenho certeza daquilo que eu sou capaz de fazer. Tem uma frase bonita que diz, não sei de quem que é, mas diz assim, o pássaro, ele não confia no galho que ele está pousado, ele confia nas suas asas, mais ou menos assim. Porque é a capacidade que a gente tem, não é aquilo, não é onde a gente está. Né? Mas posso fazer uma pergunta, Mara? Sim. Ai, por isso que eu não estou sentada aí, não, eu estou sentada aqui. Para ser aquela pessoa que está provocando reações. Fala para mim, é mais traidor o céu ou o mar? O mar eu acho que é mais traidor. Porque, primeiro que assim, quando a gente sai para voar, os voos são voos de uma, duas, três horas. Né? Então você consegue ter uma previsão meteorológica ali, né? Um prognóstico meteorológico do que você vai encontrar naquele trecho que você vai se deslocar até por esse período. O mar, atravessando o Atlântico, eu cruzei 3 vezes já o Atlântico, são 21 dias, né? A média de 20, 21 dias. A primeira travessia durou 21 dias, a segunda 19, a terceira 21. É muito tempo no mar, nesse caso eu estava com tripulação, não estava sozinho, mas ainda assim é uma viagem muito pessoal, porque você está enfrentando ali os seus medos, as suas limitações, o seu psicológico. Você fica praticamente todo esse tempo sem ver uma porção de terra no horizonte. Então, é muito o confinamento ali no barco traz muito disso. E o mar, nesse sentido, ele, né, pelo tempo que você fica exposto às intempéries, né, do clima e as condições propriamente do mar, assim, elas mudam nesse tempo. Então, o que encarar, o que encontrar é mais difícil. Agora, eu gosto dessa adrenalina.
E a gente também falou, Amanda, de coragem, né? A coragem, ela vem do latim, né? Coractium, né? Cor, coração, actium, agir, né? Ação. Então, é a gente agir com o coração, é aquilo que a gente tem dentro. E eu acho que as pessoas falam que eu sou corajoso pelas coisas que eu faço, mas eu acho que colocar um filho no mundo é um ato de coragem. Você Nossa, enfrentar... se é! Maior! Você enfrentar o dia a dia, né? Enfrentar o trânsito de uma cidade como São Paulo, por exemplo, ou os perigos da cidade, é um ato de coragem também. E, geralmente, a gente faz isso porque a gente acredita naquilo que a gente, no objetivo que a gente vai ter, né? No resultado do que a gente vai ter aquilo. Você enfrentar, ficar longe da sua família pela sua profissão ou pelo estudo que você decide fazer numa outra cidade, também é um ato de coragem. Você está enfrentando aquilo. Você quer o resultado final daquela provação que você está passando, daquela dificuldade, é importante. E é muito importante que você saiba, de fato, o que está dentro do seu coração. Porque senão aí vem o arrependimento, vem a culpa. Só não vai vir o arrependimento e a culpa se você tiver certeza do que você está fazendo. E eu acho que foi isso, um pouco disso que eu descobri nas minhas expedições, especialmente nessa viagem de autoconhecimento agora pelo mar. É isso aí, é a coragem de amar, é a coragem de ir em busca, né, dos nossos sonhos, das nossas vontades. E eu quero convidar agora para se juntar a gente. Quando eu digo, a gente está falando assim, a ação do amor, a ação da coragem, né? Você disse tão bem. E ele, gente, é a prova viva. Eu digo assim, ó, nossa, eu olho para ele, ele é Deus aqui na Terra, porque ele é o semblante, ele é o espírito, ele é uma alma de amor, de coragem, de doação, porque ele faz tanto pelo outro. Ele fala de amor como instrumento de evangelização, né? Ele aprendeu desde criança a caminhar junto com o nosso maior exemplo, que é Jesus. Ele traz tantas coisas boas. Não há quem não ame o nosso querido Padre Antônio Maria. Ai, Padre, que honra te receber, Amanda, aqui. Deus te abençoe. Eu sempre digo para ela, ela é Amanda, sempre amada. Ai. Dá até vontade de cantar. Amanda, amada. Meu querido. Boa noite a vocês. Seja bem-vindo. Prazer, viu? Ter vocês. Minha querida Mafalda. Depois eu conto. Que eu vou fazer? Você me falou ali nos bastidores. Eles pensando em antes você. De ontem, eu pensei em você. E eu pensei mesmo, eu disse, meu Deus, faz anos que eu não vejo a minha queridíssima amiga Mafalda Minotti. E hoje, quando eu entrei no camarim lá em cima e vi teu marido, eu quase tive um treco. Eu disse, meu Deus, ela está aqui. Mas a gente se ama profundamente, não? Oh, é o amor. Há muitos anos, não é? Obrigado, viu? Por você gente. Me alegrar hoje com a tua presença. Mas não chora não, só na maquiagem vai pro brejo. Quantas coisas fizemos juntos, não é? É verdade, filha. Quantas coisas, não é? Tudo por amor. Ai, que coisa linda. Eu, pô, não, lembra do pô? Que onde eu estava, sempre estava o pô, sim, não? Sim, meu filhinho, desculpe. Tem que falar, porque eu adoro agradecer. Eu adoro agradecer, Amanda, adoro. É a coisa mais linda do mundo, é agradecer. Que programa lindo, que gente linda aqui comigo. Tão, que gente amorosa, tem que gente que tem o que tem contar. Tem gente aqui que fala até latim. Você viu? Agir com coração, coragem. Que lindo isso, né, meu irmão? Bacana, são mensagens, lindo, né? É, lindo demais. De aprendizados. Agir com coração. Tudo que o padre tem feito ao longo da sua vida. Olha, eu estive em um dos... Foi em agosto, né? Acho que foi no Dia dos Pais. Isso mesmo. Que eu fiz uma matéria linda. Estive lá no seu lar do Cilar. Olha, foi um dos dias mais felizes da minha vida. Foi mesmo. Foi muito maravilhoso aquele pôr do sol, aquelas palavras que você profetizou, disse, aquele amor, aquela energia daquele lugar. Que coisa mais linda, viu? Que bom, que bom. E eu digo assim, e eu queria que você falasse um pouco sobre isso, que o senhor falasse um pouco sobre isso, sobre... Você mesmo. O ato de amar, essa coragem de se entregar, da doação, né? Porque às vezes, padre, as pessoas dizem, ah, mas eu entrego tanto, mas eu me dou tanto, e aí eu não recebo de volta. As pessoas têm um pouco essa, querer fazer essa matemática com amor, e não é nada disso, né? Ah, mas a gente recebe, filha. Realmente eu aprendi de meus pais o que é o amor. Uma palavra que mamãe falava muito, muito, que eu não entendia quando era pequeno, era renúncia. A palavra renúncia. Amar é renunciar também.
a muitas coisas para o bem do outro. Eu vou até contar aqui rapidinho o que eu fazia quando eu era pároco e os noivos vinham preparar a papelada para casar. Eu dizia assim: vocês se amam de verdade? Sim, padre, ela é tudo para mim. E ela dizia: ele é tudo para mim, nós nos amamos. Aí eu perguntava: vamos chamá-lo de João e ela de Maria. João, você quer ser feliz? Quero, padre. Então, João, não case com a Maria. Como, padre? É, se você quer ser feliz, não case com ela, tá, meu filho? Mas, padre, eu vim preparar os papéis. Tá bom, fica quietinha aí. Maria, você quer ser feliz? Quero, né, padre? Ela já estava meio... Então, não case com o João. Os dois ficavam apavorados, pensando, esse padre deve ser doido, né? Aí eu vou fazer outra pergunta. João, você quer fazer a Maria feliz? Quero, padre. Então, case com ela, meu filho. Maria, quer fazer o João feliz? Então, case com ele. Amor é isso, é fazer o outro feliz. E na minha vida, eu encontrei muita gente infeliz, especialmente muitas crianças infelizes, sem pai, sem mãe. Eu visitava a FEBEM dos não infratores, lá na Raposo Tavares, isso há mais de 30 anos atrás. E vi aquelas crianças, ai meu Deus, pequenininhos, outros já mocinhos, sem sorriso. Eu disse, não, eu tenho que dar um jeito nisso, eu vou fazer algo para fazer feliz alguma dessas crianças. Eu não posso fazer todas felizes, mas aquelas que eu puder. E aí peguei de lá umas 60 crianças, depois de construir uma casa para essas crianças, não é? E comecei a criá-las. O menorzinho tinha 2 anos nessa época. Hoje ele já é pai, já me deu uma neta. E depois foram crescendo, e graças a Deus eu sou feliz porque pude fazer e tento fazer ainda feliz os que não são felizes. Eu acho que essa é a minha missão como homem, como cristão, como padre, né? Eu acho que essa é a minha missão, e isso me faz feliz. Embora me dê muito trabalho, mas eu sou feliz justamente porque esse trabalho... Olha, outro dia, eu fiquei nervoso lá em casa. Eu moro com três filhos, moram comigo ainda. Eu conheci. Você conheceu meus filhos. Às vezes a casa é uma casa de solteirões, sabe? A louça não foi lavada, está tudo desarrumado. E outro dia eu perdi a paciência. E eu disse assim: vocês querem que eu morra mesmo? É. Qualquer dia eu tenho um ataque de coração aqui e vocês vão chorar depois. Ah, o pai morreu. Pois é. Olha, eu vou para o meu quarto e se acontecer alguma coisa, eu não sei. Eu posso assustar um pouquinho, né, para ver se a consciência vem. Ah, menino, foi um silêncio geral na casa. De repente alguém bate a porta do meu quarto. Era um dos meus filhos, que é especial. Eu tenho 2 filhos especiais, você conheceu-os, né? Já são adultos na idade, 35, 37 anos, né? Deus me deu eles pequenininhos. E aí, o de 37 anos bateu na porta. Eu falei: quem é? Sou eu, pai. Eu falei: meu filho, o pai já está deitado. Pai, eu quero falar. Todo nervosinho, coitadinho. O que foi, meu filho? O pai... Olha, se acontecer alguma coisa com o senhor me chama, sim, porque eu estou atento. Olha, eu nunca esperei que aquele meu filho, que às vezes não sabe se expressar, dissesse assim: estou atento. Amar é estar atento também, não é? Então, vale a pena, ai, vale a pena amar, né? Amanda. Vale muito a pena o amor e a doação. É, né? Querida. Independente de... É o que você, o senhor disse. Sempre o retorno vem, de alguma forma vem, né? E eu sempre digo assim, é como julgamento, né? Que muitas vezes você julga o teu patrão que te mandou embora, o teu marido que te abandonou, o teu filho que não reconheceu alguma coisa. Mas eu digo assim, gente,
Não cabe a nós esse julgamento. Faça o seu melhor. O resto é entre a pessoa e Deus. Isso não mesmo. Cabe a você querer castigar o outro pela falta, pelo que ele não fez. Não é? É verdade. A gente tem que fazer o nosso melhor. E o outro... E às vezes são menores, tão menorzinhos, tão pequenininhos. Porque às vezes a gente imagina, eu que sou um padre, né, que prego muito sobre a santidade, né, as pessoas, ai, ser santo... Ser santo não é fazer nada de extraordinário. É fazer o ordinário com um amor extraordinário. Quando mamãe, minha mãezinha, estava já para despedir-se dessa terra, ela conversando já com dificuldade, teve um AVC, e falando com uma vizinha, e dizendo assim, ai, Maria Lúcia, eu estou com uma vontade de comer marmelada. Mamãe dizia assim, a marmelada é o doce melhor para mim. Mamãe falava. Eu disse, meu Deus, mas como marmelada? Eu pensando comigo. Eu pensei que mamãe já estivesse realmente perdendo até o juízo, né? Eu disse, mas eu nunca vi mamãe comer marmelada. Lá em casa só tinha goiabada, não é? Aí, quando a vizinha foi embora, disse, mamãe, a senhora gosta de marmelada, é mãe? Sempre gostei, meu filho. Mas mamãe, lá em casa, aqui em casa, só tinha goiabada. É porque vocês só gostavam de goiabada. E mamãe renunciava a comprar, com o pouco dinheiro que tínhamos, a marmelada, para comprar goiabada, porque a garotada gostava era de goiabada. Ai, que amor, hein? Demais, né? Que amor. Padre, nós falamos aqui do amor vinculado à admiração, ao medo, à coragem, né? Eu disse no bloco anterior, várias palavras brotaram. E eu queria que você falasse um pouquinho do amor vinculado à superação. A superação de uma perda, né? Como é que a gente lida com tudo isso, com o nosso amor, com as perdas, com as frustrações... Com tudo que não dá certo, a gente atravessa um momento que muitas pessoas ficaram muito tocadas depois da pandemia. Muitas pessoas ficaram exaustas, estão exaustas nesse momento nos assistindo. Então, o amor como superação. Eu penso sempre assim, e já disse, digo muitas vezes, perdi um amigo, perdi meu pai, perdi minha mãe. Mas depois eu volto a pensar, eu não só perdi, eu ganhei também. Eu tenho que superar. Eu posso estar triste até porque perdi alguém, perdi algo valioso para mim. Outro dia eu perdi porque entraram lá em casa uns ladrõezinhos, coitadinhos. Tem que rezar por eles, viu? E levaram um notebook que tinha muitas coisas importantes para mim. Perdi. Mas ganhei também, porque eu comecei a refletir que o mais importante na minha vida não são aquelas lembranças que estão lá, não são as fotos com famosos ou sabe lá Deus com quê, não é? O importante é que eu aprenda, através do erro do outro, a não ser eu também um ladrão e roube algo muito precioso na vida dos outros. Sabe, Amanda, outro dia, nossas irmãzinhas, eu vivo também ao lado de um mosteiro de irmãs que eu fundei há 22 anos atrás. A irmã foi, nós temos um trabalho com crianças também, onde eu moro em Jacareí. E outro trabalho com crianças em Extrema, Minas Gerais. No trabalho com as crianças do bairro, a irmã perguntou para as criancinhas, olhe, qual é o sonho de vocês? Maior sonho da vida de vocês? E uma menina disse, o meu maior sonho é receber um abraço. Como, a irmã disse? Você nunca ganhou um abraço. Minha filha, vem cá então, e abraçou. E essa menina ficou felicíssima por esse abraço. Eu penso assim, meu Deus do céu, essa menina andou perdendo o abraço a vida inteira, mas ganhou um que ajudou a irmã, que me ajuda a mim. Porque agora, quando eu vejo uma criança, eu vejo com mais amor ainda. E me pergunto, você está precisando de um abraço? A perda também ajuda.
mais um exemplo da vida de hoje, porque eu vivo daquilo que eu vivo. Eu vinha vindo para Aparecida e um dos meus filhos, o mais velho dos meus filhos, um bichinho mordeu o dedinho do pé dele, dedinho, dedão, né? Ele já está com 50 e poucos anos, olha. Nossa, olha só. É mesmo. E agora ele está correndo o risco de amputar o dedo. Eu disse, meu filho, deixa o dedo ir, ficando o pé tá bom. Não é? Eu falei assim, mas o que eu fiz para merecer isso? Eu disse, olha, a perda do dedo tem que te ensinar que não é um castigo de Deus. Porque se fosse castigo, o que Jesus fez para merecer a cruz? Não é? O que Maria fez para merecer ver seu filho crucificado? Não fizeram nada. Mas a perda de um filho, como foi na vida de Maria, estava na cruz o filho dela. A perda da vida humana que Jesus tinha, pelo menos por 3 dias, não é? Foi ganho. Foi ganho, não é? Então, meu filho, pensa que a perda do teu dedo pode levar você a dar muito de carinho e de amor a quem talvez você ainda não deu nesta terra. Pensa que o essencial não é o dedo, mas é o seu coração. Olha, olha que coisas acontecendo hoje isso, não é? É o amor, não é por maldade de Deus que você está assim. Deus quer que através da sua dor você se salve a si mesmo, valorizando o que precisa ser mais valorizado e salve outros, oferecendo como Jesus fez a sua dor pelo bem desse daquele. Ah, tá bem. Coisa linda. É esse ensinamento, né? E assim, né, padre, olhar não só para o que a gente perde, porque a gente tem uma tendência a olhar para o que a gente perdeu, né? Mas a olhar para o que a gente tem, para esses ganhos que o senhor comentou, os ganhos de todo dia, né? E a gente tem uma tendência de ir muito no que deu errado e não valorizar o que está... Gente, se está normal, se está caminhando com tranquilidade, já é um ganho. Já é um ganho na nossa vida. Eu não sei se eu disse para você algum dia, eu tive um sonho, eu sonhava poder cumprimentar por 2 segundinhos o Papa João Paulo II numa audiência de quarta-feira na Praça de São Pedro. Eu ia da Alemanha ao Brasil, voltava, passando pela Itália. Eu fiz de tudo para conseguir um bilhete para aquele momento. E eu tinha um novo disco para dar para o Papa, sabe? Era mesmo um LP daquele tempo, né, filha? Aí, quando me deram o bilhete, era da terceira fila. Nem me esticando todo, eu cheguei ao Papa. Fiquei muito triste. Perdi essa oportunidade. Mas Deus tinha algo muito mais valioso. No dia seguinte, eu fui ao Vaticano. Fui à porta de bronze lá, né? E disse, olha, eu queria fazer chegar ao Papa esse presente meu, eu não pude ontem na audiência. Vamos telefonar ao secretário dele. Telefonou e o secretário disse, manda subir para a Anticâmara Pontifícia. Eu disse, meu Deus, Anticâmara Pontifícia, filha caríssima. Aí lá vou eu, será que eu vejo o Papa? Não vi. O secretário me recebeu com muito amor. Eu disse, olha, ontem eu não consegui, eu queria tanto, mas não consegui. Eu acredito, padre, ele era padre apenas naquele tempo. Eu disse, padre, eu acredito que Deus quer me educar com o não poder falar com o Papa. Como? Sim, eu creio que Deus vai educar-me. Parlei bem? Perfeito. Perfeito. Eu falei assim, eu creio que Deus quer me educar. E eu notei que o padre ficou meio impressionado. À noite, ele liga para onde eu estava hospedado e deixa o recado que o padre Antônio Maria venha amanhã às 6 da manhã, esteja na porta de bronze e suba ao Palácio Apostólico para concelebrar na capela privada com João Paulo II. Nossa! Perdi... Eu lembrei disso porque você disse, mas ganhei. Mas temos que ver isso. Ganhou. Se eu perdi mamãe, se eu perdi papai, eu acredito que meu pai e minha mãe estão no céu. Ganhei, porque eu posso
tê-los como intercessores meus. Obrigado. Porque paz, amor que cura. É o amor gratidão. De Deus. E o nosso amor também cura. Sim. Cura. Sim. É? A gente diz, né? Amor de mãe cura. Quando a gente faz uma oração para um filho nosso e ele fica bom, claro, né? Cura. A gente ora a Deus, a Nossa perfeito, Senhora. Perfeito. E vem a cura, somos a gente fica tão feliz. E até aqueles beijinhos que a gente dá. Quando o filho cai, vem cá com o papai ou mamãe, dá um beijinho e vai sarar. Sim. Eu fazia isso com meus filhos quando eles eram pequenos. Um dia, um já com 17 anos, estava gripado. Meu filho, vem cá, vamos ali à cozinha, o pai vai fazer um chá para você. Aí, alho, açúcar queimado, limão, fiz um chazinho. Enquanto eu estava fazendo o chá, ele com 17 anos perguntou, ô pai... E aqueles beijinhos que o senhor dava para curar, o senhor não dá mais? Eu disse, meu filho, com 17 anos você acredita nisso? Eu acredito. Ah, então vem cá. Aí dei um beijinho na testa dele. E ele disse, estou melhor, pai. Ah, coisa é as coisas da vida, né? Padre Antônio Filha, Maria, obrigada mais uma eu vez. Que agradeço, viu? Uma bênção te receber Deus aqui. Deus te faça cada vez mais feliz. Amém. Fazendo outros felizes como você me fez hoje. Ah, viu? Mafalda. Felicidade toda minha. Meu beijo carinhoso, querida. Que saudade. Tenho palavras para descrever. Hoje, a alegria de te encontrar de novo. De ver você, meu irmão. E vocês, queridos. Parabéns pelo trabalho de vocês. Posso só me despedir assim mais de perto? Com certeza, claro, filho. Por favor. Vou rezar por você. Obrigado. Com muito carinho. Obrigado. Vou rezar por amém, você padre. Com muito carinho também. Por você também, filha. Olha, você é grande, menina. Ou eu sou pequeno, né? Ela é Deus grande, te abençoe, padre. Filho. Padre, tchau, querida. Dê uma bênção muito especial para o nosso programa sempre. Amém, filha. Amém. Que Deus abençoe a todos vocês. Amém. Tchau. Amém. Uma honra te receber, obrigado, viu? Querido. Gratidão. Você siga também a nossa rede social, @depapocomamandafrançoso. Lá você tem bastidores, conteúdos exclusivos. E tem a minha rede social também, @amandafrançosooficial. Este aqui é o meu primeiro livro, Max, que olha, acabei de lançar. Muito bom, obrigada. Sucesso na publicação. E eu quero mostrar para vocês também como eu tenho feito. É um método para avaliar o dia que se encerra, planejar o dia que se inicia. É um livro de desenvolvimento humano também. É uma escrita terapêutica, onde você que está em casa vai fazendo exercícios junto comigo. Está à venda lá na bio do meu Instagram, pela Amazon, pelo meu site e em algumas livrarias do Brasil também, tá? Juntinho com o IBC, que é o Instituto Brasileiro de Coaching. E eu quero que você também tenha muitas vitórias na sua vida e que esse diário possa, de alguma forma, te ajudar a enxergar as pequenas vitórias do nosso dia a dia. Valeu, que a gente começou a falar, né, sobre essa nova fase. Você falou que tem 5 meses que você está, então, se adequando a um novo momento. O que você já conseguiu fazer nesse curto período que você não fazia de jeito nenhum antes? Amanda, minha lista é gigantesca, porque eu vivi uma vida só, né? E as pessoas vivem... Eu tenho vontade de fazer tanta coisa. Eu já fiz um curso de cerâmica, porque eu sou muito ligada à arte, sempre fui... a gente há 5 meses também lançou um documentário sobre a minha trajetória. Então eu entro no ônibus com 12 anos para fazer o meu primeiro teste e saio das quadras com 42. Então a gente registrou as últimas cenas de eu saindo da quadra. Então eu revisitei a minha história inteira, né, nesses momentos. Encontrei com os meus primeiros professores, fui à escola onde eu estudei, em Belo Horizonte. Então, esse último ano foi bem tumultuado para mim, mas foi muito gratificante também de revisitar toda essa história. E é uma forma também de agradecimento, eu acho que, por todas as pessoas que me ajudaram nessa caminhada. E eles contam essa história junto comigo. A gente tem quase 30 depoentes nesse documentário, Bernardinho, Zé Roberto, todas as pessoas que participaram da minha vida. A gente está preparando um livro agora, que lança no finalzinho de janeiro também, que vai contar a história do documentário, mas vai contar o que eu estou fazendo agora pós-quadra, né? Essa reestruturação, esse desenho dessa nova pessoa. E usando, claro, os 30 anos que eu passei no esporte para motivar e inspirar outras pessoas. Então, eu tenho muitos projetos pela frente, e fora desses projetos, eu tenho as minhas vontades pessoais.
Eu quero até tocar piano, gente, aprender a tocar piano. É, eu quero falar francês. É, eu vivi muito tempo fora do Brasil, falo outras línguas, mas o francês é uma língua que eu acho muito bonita e que eu quero aprender. É, curso de cerâmica, eu já fiz tantas coisas e quero continuar, porque pelo menos 40 anos de vida eu ainda tenho, né? Nossa Senhora, se Deus quiser. Muito mais, né, Max? Muito mais. Pelo menos 40. Adriana, uma pessoa consegue ser amorosa se ela vem de uma criação não amorosa? Se é uma pessoa que passa por muitos desgastes psicológicos em sua vida, muitos traumas? Consegue. A gente consegue aprender a amar. Às vezes ela tem um pouco, pode ter um pouco mais de dificuldade, mas ela consegue, dependendo daquele ambiente, que depois de adulto ela vai. Depende de pessoa para pessoa. Tem aqueles que assim, eu não tive um pai, uma mãe amoroso, eles eram mais rígidos, ou até teve violência física, violência sexual, mas eles, depende da pessoa. Alguns se tornam assim, aquilo que eu não tive, eu quero ser diferente, eu quero dar tudo aquilo que eu não tive. E ele não sabe como, mas ele vai começar pela observação. Então, ele vai vendo que é aquele abraço que ele sentiu falta, ele vai dando, ele vai observando. Então, a pessoa consegue, sim. Então, aquela coisa de, eu não sou carinhoso porque eu nunca recebi carinho. Essa pessoa procura fazer terapia, que daí ele cuida desses traumas, dessas feridas que ele tem interna, porque assim ele consegue se abrir para receber amor e dar amor. Porque aí é uma desculpa você não conseguir dar amor porque você não recebeu. Porque tem muita gente que foi criado em orfanato, em situações muito extremas, e que é extremamente amoroso, carinhoso e que é preocupado com o outro. Então, depende de cada um, de como as pessoas vivenciaram aquela situação. Como elas se curam, né? Como elas evoluem. Como elas se curam, exatamente. Ô, Carol, e isso chega naquele ponto que a gente diz, né? Que a pessoa ela pode fazer três coisas. É o poder do significado. Ela pode se vitimizar, exato, ela pode modelar. E aí, muitas meninas que tiveram um pai alcoólatra, por exemplo, chegam a se casar com um esposo alcoólatra e não entendem o porquê, esse karma na vida dela. E inconscientemente é uma modelagem, né? Sim. Ou ela pode ressignificar, que é através da cura, do desenvolvimento, da evolução, de você procurar se conhecer, você consegue, exato, ressignificar, que é o que mais importa pra gente, né? Eu acredito que é exatamente isso, né? O ressignificado daquilo que você não teve. É claro que a terapia é importantíssima, né? Base primária para a gente tentar se entender, compreender o que aconteceu. Mas existe essa compensação, né? Daquilo que eu não tive, eu vou tentar mudar. Aquilo que eu não tive dos meus pais, eu vou tentar ser amorosa com os meus filhos, dar atenção a eles. É claro que não é tão fácil assim, né? Mas eu acho que essa ressignificação, ela é importantíssima e eu acredito muito que possa haver, sim, desde que você tenha essa consciência daquilo que você teve ou que você não teve e que você precisa mudar. E eu acho que isso acontece muito na terapia, acontece no coaching também, essa mudada, né, que a gente fala de percepção da vida e de nós mesmos, e aí para tentar ser melhor cada vez mais, né? Eu acho que a gente só não pode parar assim, eu sou assim mesmo, ponto. Não. Quem quiser me queira desse jeito, não. Eu sou assim, mas eu posso sempre estar melhorando. Então, independente da idade, eu posso estar com 70, 80 anos, eu posso cada dia ser melhor, porque eu posso, com essa melhora, eu vou ser mais feliz e eu vou fazer as pessoas que estão à minha volta mais felizes. E eu vejo hoje uma procura muito grande de pessoas idosas, principalmente homens, buscando terapia com mais de 60, 65 anos, que era uma coisa que não acontecia antes. Eu falo homens héteros, porque homem homossexual sempre procurou. E eu comecei a perceber nos últimos 5 anos, homens heterossexuais com mais de 50 anos buscando a terapia, porque era um tabu muito grande, porque ainda tinha aquela coisa arraigada de eu não sou louco, eu não preciso. Sim, e agora eles bom. Começaram. É isso aí, a gente tem que evoluir, né? Uhum. E que bom que a gente tem essas ferramentas todas para a nossa evolução. Quando a gente fala de amor, o órgão que nos remete é o coração,
É ou não é? Agora, será que uma pessoa que passa por muitos desafios, que tem muita instabilidade na sua vida, pode ter até um problema de coração por conta disso? Minha próxima convidada é especialista em cardiologia do esporte, professora de medicina na Uninove, atuou na linha de frente contra o Covid nos hospitais São Camilo, São Luís. Vem partilhar aqui com a gente um pouquinho sobre amar, o quanto esse amar faz bem aqui, ó, pro nosso coraçãozinho. Nicole Queiroz, bem-vinda, doutora. Tudo bem, Nicole? Oi, tudo bem. Prazer ter você aqui, viu? Muito obrigada, seja bem-vinda. Sente aqui comigo. Ó, vocês fiquem à vontade, podem fazer perguntas se tiver alguma dúvida pra Nicole, viu? Viu, Mafalda, Paul? Tudo bem, boa noite. A pergunta que não quer calar, Nicole. Uma pessoa triste, porque a gente diz que algumas doenças, principalmente quando a gente fala de câncer, de doenças assim, que são doenças que se transformam, são doenças internas que viram físicas, né? São doenças da alma que depois se tornam físicas. Uma pessoa muito estressada, uma pessoa que tem muitos problemas, que sofre por amor, que sofre uma perda, que não supera uma situação amorosa na vida dela, ela pode ter um problema físico de coração? Ela pode ter um infarto ou qualquer outra questão? Pode, claro. Na verdade, sim. O coração está sempre se adaptando às situações. Todo tipo de emoção gera uma transcrição no teu corpo, onde a gente tem modulação hormonal. O seu cérebro responde de uma forma e o coração segue. A gente brinca que coração é motor de fusca, demora para pegar, mas quando pega ninguém segura. Então, o tempo, sim, porque os hormônios te deixam em alerta. Então, você está triste, aumenta a frequência cardíaca, aumenta a sua pressão para estado de fuga. O cérebro entende de forma primitiva que você está em alguma injúria, que você está passando por algum problema. Então, você fica o tempo todo alerta. Assim também é com a felicidade. Só que existem mecanismos contrários da tristeza, onde está prazer, porque você atua liberando hormônios do amor, que é o quarteto da felicidade no cérebro. Ah, qual é esse quarteto? Conte. A gente vai falar de ocitocina, serotonina, dopamina e endorfina. Endorfina é maravilhoso do esporte, puxa a sardinha pro meu lado, que ela te dá analgesia. A dopamina, além de amor, ela te dá bem-estar, sensação da recompensa, quando você termina a tua viagem, quando você dá alta para um paciente ou consegue um cliente que chegue lá, ela tá com você, te dando aquela sensação de, puxa, cheguei lá. A serotonina é a grande vedete, né, dos quadros de ansiedade, de tristezas, onde a gente busca, corre atrás de modular e aumentar para que ela te traga felicidade. E a ocitocina é o hormônio do amor, que é da mãe, quando você olha pro seu bebê e você amamenta, desce o leite, porque a mãe olha aquele olhinho. Temos algumas mulheres que adotam e ficam até com leite, não é? Verdade, isso é verdade, gente. Vocês já viram? É muito difícil explicar, né? Uma mulher que faz uma adoção, não pode ter filhos, e aí quando tá com o filho nos braços, tem leite. E pode até amamentar. Deve amamentar. O toque, gente, o toque libera reações hormonais no corpo e que você se inunda de amor. Mas é assim, né, Mafalda? Quando a gente tá com, sei lá, a gente tá com alguma questão, algum problema, ai, eu não sei, parece que já trava aqui, já sobe uma falta de ar e você já pensa, meu Deus, vai me dar um infarto, meu Deus, tô sentindo meu coração palpitar. Dá um medo, né? É a primeira coisa. Você fala, nossa, preciso me acalmar pra não ter nenhum. E quantos infartos nós estamos vendo nos últimos tempos, hein? Sim. E de gente jovem, de 40 a 50 anos. Existe uma dificuldade real de você distinguir o que é angústia e o que é dor do fundo cardíaco órgão. E eu acredito que o primeiro atendimento é onde a gente consegue delimitar tudo o que vai acontecer. Se eu sou empata, eu consegui entrar com o meu paciente e deixar ele seguro. Não me interessa qual que é a dor dele, se é angústia ou se é físico. Se eu não for uma médica legal com ele, ele vai se sentir culpado. Então, naquele momento, ele pode não estar infartando, mas ele pode vir infartar depois. Só que ele vai pensar, ai, é angústia, ansiedade, é bobagem, e não procurar o serviço de emergência, e assim ele infartar. 50% dos infartos não chegam no pronto-socorro, porque eles morrem antes.
Então, o seu atendimento, o seu primeiro atendimento, diz muito, inclusive sobre você, médico. O quanto você está disponível a ajudar aquela outra pessoa. O que causa o infarto, além de condições psicológicas que a gente falou, né? Como estresse e tal, não, a má alimentação. Eu tenho um monte de fator de risco. Sedentarismo. Antes do Covid, eu diria obesidade. Agora, que depois de ver os números de Covid e os desfechos negativos, eu vou te falar de sobrepeso. Tabagismo, alimentação inadequada, sono irregular. Agora, duas semanas atrás, a American Heart colocou dentro da meta deles um sono de pelo menos 7 horas. Por mais que você fale, eu fico 4 horas, você que viaja. 4 horas para mim tá bom. Não, tá bom para tua mente, para o seu coração, não é saudável. Para poder equilibrar seu cortisol, para ter melhor desempenho no esporte e outras coisas, né? É a junção de tudo, é, né? É tudo, o coração é maravilhoso, é tudo. Coração bom que a gente tem que ter, né? Ai, meu Deus. A carinha dela. Não, álcool também não pode beber muito, a alimentação então, muito, boa, né? Porque tem estudo, colesterol. Tem estudo liberando o vinho, duas doses ao dia para o homem e para a mulher. O problema é que o vinho vem do álcool e tem uma pesquisadora, uma médica, mulher, fazendo estudo com cerveja. Então, assim... O problema do álcool é a dependência e as causas psíquicas que ela vem. Mas o vinho realmente ajuda na parte de oxidação, de melhorar seu perfil de colesterol. É o resveratrol, né? Resveratrol. É a substância. Agora, tem uma questão social do vinho também, que a pessoa também dá uma relaxada, né? Sim. Aí a questão do álcool mesmo, sim, que faz a pessoa... desestressar um pouquinho, então... Ele tem um poder comportamento também de sedação, vai, dependendo da quantidade que você toma. E, de fato, baixa a voltagem, né? Libera, os seus vasos ficam mais dilatados, sua pressão diminui, a frequência cardíaca baixa. Então, tem tudo para que você fique num estágio, num estado mais flow. Mas o que relaxa vocês? O Max, além do... Um vinhozinho à noite? Vinhozinho, sim, sempre. Ainda mais lá em Portugal, né? Que os vinhos são bons e baratos. Nossa senhora. eu ouço música constantemente no barco. E gosto muito de música clássica, música instrumental espanhola. A Vanoni, como que é? Ornella Vanoni, italiana, que eu adoro. Mafalda Minotti. Então, uma foda. A Ornella... Ela canta detalhes do Roberto Carlos. A gente estava falando aqui nos bastidores, né? Da sonoridade que tem a música, a fala italiana para a música, né? Então, a música para mim é um relaxante, acompanhada de um vinhozinho lá em Portugal. E para você, Carol? É a música também. Adoro ouvir música. Posso eu entrar? Acho que estimula. Posso entrar? É inutile tentare di dimenticare. Lindo. Per molto tempo ancora nella vita dovrai cercare dettagli così piccoli che tu non sei ancora pronto per capire, ma che comunque contano per dire chi siamo noi. Ai, lindo. Maravilhoso. Como é que não relaxa? Não tem como. Adriana. Eu acho que a gente tem que tomar cuidado com o excesso. Sim. Tudo que é o excesso, porque às vezes você começa, uma taça de vinho, daí quando você vê são duas, aí você está tomando uma garrafa, aí daí já é uma garrafa e meia, aí começa o cuidado. Então, assim, reserva. Então, às vezes, relaxa um dia, segunda, terça, quarta, com a música, deixa o vinhozinho para sexta, sábado... Deixa o vinho para aqueles momentos especiais. Então, assim, sexta, sábado. Então, mas assim, nunca exagera. A gente sempre precisa do equilíbrio. Se você exagerar demais, eu vou tomar uma garrafa de vinho 3 vezes por semana, epa, peraí, aí está começando a ter um problema. Então, deixa o dia para reservar, para relaxar com uma música gostosa, com bate-papo gostoso. E o vinhozinho, assim, uma taça por dia... tudo bem. Mas a hora que você começar a sentir necessidade do vinho para relaxar, aí é sinal vermelho já. É de novo sinal um de alerta. Não é? Porque você pensa que isso depois é o inverso. E vira amigo, não? Começa a virar um gente, amigo sublinário. Tem gente que usa a gastronomia como um relaxante. Chega em casa à noite, cozinha. Cozinhando, né? Cozinha. É.
Não, porque tem você coisas não, você boas. Você não tem cara de que sabe de que cozinha muito, ninguém, cozinha? Ninguém fala que eu tenho cara de quem cozinha bem. E cozinha? E eu aprendi a cozinhar na Itália. Então virou uma bela então, chef. Então o vinho acompanha esse jantar. O processo, é todo claro. Processo, né? E a música acompanha todo esse preparo também. Então eu acho que é uma forma que eu uso muito para relaxar. Depois dos treinos, eu ligava uma música enquanto eu tomava banho. É, os óleos essenciais também. Tem, muito, né, tem muitos óleos naturais que relaxam e que nos dão também foco. É, então, acho que a gente tem muita coisa que pode ajudar nesse relaxamento. Né? E filme também é uma coisa que eu sou muito apaixonada. Então, eu faço uso de tudo isso quase todos os dias. É muito importante, né? A gente está aqui brincando, mas assim, a mensagem é séria. A gente tem que ter momentos de relaxamento. É importante para o nosso corpo, para a nossa alma, para o nosso coração, sim, como órgão mesmo. É importante para tudo. E agora, para a gente finalizar, doutora, eu queria que você falasse quais cuidados regulares nós devemos ter para manter o nosso coração saudável. O equilíbrio, né? Então, sempre... Primeira coisa do teu dia é você ter uma organização mínima para a gente entender e poder entrar com o que muda a sua mortalidade, a chance de morrer. Exercício físico, a gente já sabe que 150 minutos semanais são necessários para manter o coração saudável. Pode ser dividido de 30 a 5 vezes na semana. Ai, doutora, não tenho tempo. Qual é o melhor investimento? Um tênis. Um tênis para não machucar a sua coluna. Se você dividir 10 minutos 3 vezes no dia, tá valendo? Está valendo. Uma dieta equilibrada. Aí cada um dos seus exames regulares. Check-up, gente. Check-up não é luxo. Check-up não é luxo. Você precisa ver, mas lembre-se que o check-up, a gente faz uma previsão de males. Eu não posso te garantir que você não tenha nada. Algumas vezes acontece de passar um jovem comigo e falar, acontecer alguma coisa, me ligar. E agora? Estava tudo normal, o que aconteceu? Aconteceu que você está vivo e a gente pode ter problemas. E agora a gente sabe resolver porque a gente já sabia como era seu histórico antes. Então, check-up não é luxo. Dieta, dormir legal, óleo essencial, 100%. Está entrando cada vez mais pesquisas. A gente está vendo que a galera está insone. Pesquisa com óleo essencial está super em alta. Uma lavandinha à noite, um óleo de bergamota no travesseiro. Eu faço para os meus pacientes manual, porque é a minha forma de relaxar. Eu faço para os meus pacientes insônia. E melhora muito a sua vida. Então, atividade física, manter sua cabeça legal, espiritualidade. 2018, a Sociedade Brasileira de Cardiologia trouxe isso em pauta, que é importante você acreditar em algo, alguém, não importa o quê, mas você ter fé. Tudo isso funciona muito. Obrigada, Nicole. Seja sempre bem-vinda ao nosso programa. Os contatos da doutora estão aí na tela para você. Me deliciando aqui com o livro do Max Fercondini. Olha quanta foto linda. Nossa, muito bacana, hein? Fotos belíssimas. Obrigado. Também. Agora, obrigado, me conta, mulher. Por que que o mar calmo não faz um bom marinheiro? Este é o título. Essa é uma ótima metáfora, né? Analogia que a gente traz do universo náutico para dizer que o que forja o bom capitão são as tempestades porque ele passa, né? Pelas quais ele passa. E eu acho que a gente tira também para a nossa vida dessas lições. As coisas que a gente enfrenta no dia a dia é que fazem a gente crescer. E muitas vezes a gente acha que o que está acontecendo para a gente é ruim. E eu falo isso por experiência própria, pelas coisas que eu conto no próprio livro, né? Das coisas que eu passei com a rescisão do meu contrato como ator, minha separação. A gente acha que aquilo ali que está acontecendo... Parece que vem tudo junto, né? Os ventos rondam é e fato. Vem... Mas, no fundo, aquilo é o melhor que pode acontecer e você não sabe naquele momento. Eu olho para trás e vejo, quando eu tive a rescisão do meu contrato, foi o fator determinante para eu seguir nas minhas... Né, colocar os meus projetos pessoais à frente dos profissionais e seguir nas minhas aventuras. Então, são quase 10 anos desde 2014 que isso aconteceu. E o que a vida que eu levo hoje, a transformação, inclusive, da minha personalidade, da minha a flexibilidade que eu tenho hoje, inclusive, para conversar com outras culturas, vamos dizer assim, eu só adquiri porque aquilo aconteceu.
talvez se eu não tivesse tido a rescisão do contrato, se eu não tivesse tido a separação e tal, eu deixasse para fazer as minhas aventuras só quando eu tivesse mais velho ou aposentado, aquela história toda. Então eu acredito muito que o que está acontecendo é o melhor que pode acontecer. E quando a gente pensa dessa maneira, quando a gente começa a olhar, perceber o nosso entorno, a gente para de focar no problema e aí você percebe quantas outras oportunidades estão ao seu redor. E como a pessoa compra? Onde que está a venda? Tem um site, livraria? Para quem quiser conhecer o meu livro, pode acessar o meu site, que é maxfercondini.com/livro. Ou então as minhas redes sociais, o link da bio está lá também. Para quem quiser, é @maxfercondini no Instagram e tem no Facebook também. Está aí na tela para vocês, ó, o contato dele, para você ter esse livro. Ai, quero ler, tô doida para ler. É tão gostoso, né? Eu vou querer o seu também, a gente vai fazer uma troca aqui. Lógico! Mas com dedicatória, Amanda. Lógico, como não? Muito legal mesmo. Escrever um livro, a Valeusca está escrevendo também, escrever um livro é tão mágico, é tão gostoso, tem tanto da gente, quando a gente brinca e fala, ai, nasceu um filho, né? É porque é a dedicação, é aquilo que a gente comentou, da doação, da entrega. A gente sabe qual foi o processo, o que se passou para tudo isso acontecer. É reviver legal. Um pouquinho, quando você conta a sua história, você revisita, né, cada ponto do que aconteceu. E eu digo muito que a pandemia, para mim, pessoalmente, ela foi muito boa. Por quê? Foi o primeiro momento da minha vida que eu parei para pensar, porque eu tive tempo de parar para pensar no que tinha acontecido até ali. Isso tem até 3 anos, com 40 anos, de 12 anos, até os 40 eu não tinha parado para pensar. Então, escrever um livro, e imagina aquela menina de 12 anos que foi fazer o primeiro teste, pensando hoje, escrevendo um livro, um documentário, eu nunca imaginava com 12 anos que tudo isso ia acontecer na minha vida. Bom, só coisas boas, né, gente? Olha, nós vamos trazer mais um convidado aqui, porque amor é também doação, a gente disse, amor é entrega, amor é olhar para o outro, amor pelo conhecimento, pelo dom de transmitir conhecimento para outras pessoas. No caso dele, ele transmite para pessoas maduras em condições vulneráveis. Ele tem um projeto lindo. Vamos conversar com o professor Alex Trajano. Bem-vindo, Alex. A gente tinha que ter essa parte social num programa que fale de amor, né? Seja bem-vindo, viu? Obrigada por estar aqui com a gente. Sente-se, fique à vontade. Como que a gente vai falar de amor se a gente não falar desta doação, né? Você começou essa doação ainda muito pequeno e eu quero que você conte um pouquinho. Você veio da Paraíba. Hoje, gente, ele mora em Mauá, próximo a São Paulo. Ele começou alfabetizando 7 pessoas, pessoas mais velhas que não sabiam ler e escrever. E hoje ele tem 500 pessoas que ele faz isso. E começou com pessoas muito próximas, né? E hoje abraçou, não só ensina a ler e escrever, mas hoje ele conta com um projeto social mesmo que entrega cesta básica e faz a diferença no mundo dele. E é isso que eu digo. Quando a gente faz diferença no nosso universo, a gente não precisa querer mudar o mundo, porque a gente não vai conseguir. Mas se a gente fizer a diferença no nosso universo, com as pessoas que a gente convive, a gente já cumpriu o nosso papel de cidadão. Primeiramente, obrigado pela oportunidade de estar aqui com vocês, conhecendo e falar um pouco do nosso projeto, do trabalho realizado pela Associação Comunitária Educacional Cícera Tereza dos Santos, que é uma entidade que eu fundei aos 14 anos de idade dentro da minha casa. No dia 14 de setembro de 2009, nascia essa entidade que leva o nome da minha avó, em memória, uma mulher espetacular, fantástica, analfabeta em letras, mas uma grande mestra na leitura de mundo que antecede a leitura da palavra, como nos diz Paulo Freire. Então, vovó deixou um legado indelével de amorosidade, de solidariedade e, concomitantemente, de amor ao próximo. Foi por meio da minha avó que eu comecei essa obra, porque com tão pouco, ou com quase nada, ela ensinou a partilhar. E aí, quando eu comecei nesse trabalho, foi justamente pelas agruras da vida, pelas dificuldades, demorei muito para aprender a ler, e quando aprendi a ler e a escrever, tomei ciência de quão é importante decifrar o código. Em uma sociedade fortemente grafocêntrica, onde a escrita se faz mistério e se apresenta das mais diversas variedades, símbolos, quem não lê é cego, simplesmente cego. Tem os seus direitos alijados. E por isso, então, comecei ali
alfabetizar. Imagina, um adolescente, ninguém, o pessoal é louco, tá doido. Então, o meu padrasto, devo muito a ele, Amanda, porque foi ele o pontapé inicial. Assim como nós, né, ele da região norte do país, não foi para a escola. Assim como a grande maioria da minha família, não sabia ler e escrever. E foi uma das primeiras pessoas que apostou no nosso trabalho. Ele é um pedreiro e ele construiu no nosso quintal, em uma salinha de menos de 10 metros, chão batido e madeirite, essa primeira sala, onde eu comecei a alfabetizar essas pessoas. Comecei com um grupo de 7 pessoas. Ele foi o primeiro aluno, que não sabia nem assinar o nome. E ali a gente deu início a essa trajetória. E a partir desses 7 viraram 30, que viraram 40. E a história foi se constituindo e se construindo por meio do tempo. E em meio a tantas histórias, tem alguma que a gente possa ressaltar, que você queira compartilhar com a gente? Alguma vivência, alguém que te falou uma coisa que te marcou muito, que viveu alguma coisa a partir do que você ensinou, que tenha também transformado a sua vida? Porque quando a gente acende a luz do outro, a gente é o primeiro a se beneficiar, né, dessa iluminação toda. Só ressaltando, quando nós falamos em alfabetização, a gente fala, Amanda, de um processo. Alfabetizar é verbo, é ação, reflexão, ação. É a construção da identidade de homens e mulheres. É por meio desse processo que esses seres se constituem, que ora tiveram esses direitos negligenciados. E são tantas histórias, mas eu destaco aqui, chamo a atenção, de uma aluna chamada Severina. Ela, com 46 anos, todo dia eu passava na porta dela e chamava ela para estudar. E ela, não vou hoje não, o papagaio velho não sabe ler, não aprende mais. Olha só, 46 anos. E um dia ela foi pegar um ônibus para um bairro e ensinar o errado. E aí ela chorava muito e no outro dia, quando eu abri a sala, quem que eu encontro na porta? Ela, dizendo para mim, eu vim aqui ver o que é que você pode me ajudar. Em apenas 3 meses, ela se alfabetizou, aprendeu a ler, a escrever. Esses dias eu fui à igreja e ela pediu para que eu ficasse em pé, porque ela quer trazer a palavra naquele dia. Olha, e ela pediu para que eu ficasse de pé, porque ela só estava ali porque ela tinha passado pela instituição. Então você vê o poder da alfabetização. E concomitantemente esse poder do amor, né? Como diz já Fernando Pessoa, amo como ama o amor. E não existe nenhuma outra razão para amar se não amar. Então que haja amor. E amor de fato tem que transcender, tem que emanar da alma. É um sentimento que tem que vir de dentro para fora e, sim, não de fora para dentro. Eu acredito muito nisso. Ah, você deve ter muitas histórias. Nós temos alguns vídeo, diretor, ou foto que nós temos dele. Vamos colocar? Vamos dar uma olhadinha. Meu nome é Severina, tenho 56 anos. Eu fui criada no interior, um interior que andava 5 horas a pé para poder chegar numa sala de aula. E minha mãe não deixava, porque meu pai empatava da gente estudar. Ele falava que nossa caneta era o cabo da enxada. Meu maior sonho que eu tinha era ler a Bíblia. Comecei a estudar e quando eu cheguei na escola pela primeira vez, ele fez uma letra lá, o A. Só que ele me perguntou, que eu não conhecia. Ele disse, que letra é essa? Eu falei assim, é 3 garranchos e um pauzinho no meio. Que eu não sabia. E ele foi me explicando. E hoje eu, graças a Deus, para a glória de Deus, eu aprendi. Se eu não soubesse ler, eu não ia ter como eu trabalhar. Aqui eu deixo meu agradecimento. E aquelas pessoas que nunca foram na escola, vá, porque nada é impossível. Se você quiser, você vai e chega além. Eu quero deixar aqui meu muito obrigado. Que Deus abençoe meu professor Alex Trajano. Ah, que coisa linda. Isso aí não tem o que pague, né? É o que o Padre Antônio Maria comentou. Assim, não é... O universo te dá em troca, você ouvia outra pessoa. Quando você dá amor, ele volta. É um bate e volta. E a gente estava até conversando no camarim, né? Porque o próprio Paulo Freire, que eu gosto muito e cito, Paulo Freire fala que ensinar é um ato de amor. É impregnar-se de sentido. Tem que ter sentido. São vidas. Essas pessoas saem do anonimato e hoje elas se constroem, se constituem como cidadãos e cidadãs e são protagonistas atuantes da sua própria história. Então, assim, olha o quão importante. E a gente lançou também, Amanda, trouxe para você, um livro, né, dos
10 anos, quando a gente completou em 2020, que é o nascer de um sonho muito simples. A gente ganhou uma premiação e em forma de cordel, juntamente com a minha amiga Miriam Vartucci, que tem 83 anos e trabalha conosco, a gente construiu esse cordel que conta um pouco da nossa trajetória frente à instituição. O sonho, o nascer de um sonho. Agora, Alex, como que as pessoas podem ajudar, né, a sua instituição? Eu tá com os contatos aí na tela, mas assim, para que a pessoa seja mais atuante próximo a vocês, como ela pode fazer? Pode estar nos procurando, né, principalmente agora que a gente ficamos sem sede recentemente e aí ganhamos um terreno, agora a gente precisa aí de arrecadar materiais para fazer essa construção. Então, quem puder nos ajudar, fazer contato pelos nossos canais, porque são vidas que são impactadas. Hoje nós atendemos cerca de 385 famílias em extrema vulnerabilidade. Com tão pouco, a gente vem aí construindo muitas coisas. Então, quem puder nos ajudar, quem nos assiste, a gente fica muito feliz. E eu agradeço. Obrigada, meu querido. Muito obrigada. Parabéns, viu, pela sua missão nesta jornada da vida, por curar tantas pessoas, né? Porque eu digo que quando você faz o bem, você cura a alma de muita gente. E você tem feito isso. Olha que... Max, meu autor, minha dedicatória não é desse jeito não, viu? Tá vendo? Olha a letra deste rapaz. Que letra linda. Olha aqui, Mavalda, a letra dele. Sim, parabéns, Joana. Para conhecer a instituição. Sabe o que eu quero te falar? Uma coisa que eu acho bastante interessante. Primeiro, parabéns pelo seu português, que é fantástico. Então, já ajuda mais a entender mais nós, estrangeiros, nós se aproximar um idioma tão especial. Sabe o que eu acho também bem bacana? O fato de trazer leveza em tudo isso. Eu acho que isso é importante. Ou seja, hoje, quem está assistindo o nosso programa aqui com a Amanda, pode falar, ai meu Deus, eu vou ter medo, o medo que vocês tanto narraram antes. Ai meu Deus, mas como eu vou lá? Eu vou passar tanta vergonha assim. É exatamente isso que não deve ser, não é? Porque vergonha são outras coisas que a gente deve ter, não? Então, fazer mal, roubar, contar mentiras, mas a vergonha de aprender o próprio idioma não pode ter, não pode existir. No caso, a psicóloga pode falar melhor Exatamente, que eu, não é? Você ia arriscar. E uma coisa que, assim, quando a gente faz o bem, não só retorna para a gente, mas como fisicamente o nosso cérebro, aqueles hormônios que a doutora Nicole falou, ele vai produzindo mais e a gente vai tendo essa sensação de bem-estar. Então, quanto mais amor a gente dá e mais situações boas a gente gera para o outro, ela automaticamente, instantaneamente, na hora, já reverte para a gente. Então, a gente tem maior sensação de bem-estar quanto mais situações boas a gente gera e quanto mais amor a gente dá. Então, não precisa esperar o universo voltar para a gente as coisas boas. O nosso próprio organismo, automaticamente, ele já vai gerando coisas boas e a nossa saúde vai melhorando. Então, assim, fazer o bem, o nosso corpo já entende e ele já reverte tudo isso para a gente. É isso, Amanda. Aí. Obrigada, viu, Adriana? Eu quero aproveitar e dizer que o contato da Adriana está na tela para você. Já te agradecer, viu, querida? Seja sempre muito bem-vinda. Obrigada pela sua amei. Participação aqui. A gente trouxe outra lembrança em nome da Asectis para você, feita e produzida à mão. Deixa eu abrir, então. Por muito favor. Obrigada. Que delícia. Carol, enquanto eu abro aqui, nós estamos chegando no finalzinho do programa. Estamos com o tempo estourado, porque a gente conversou muito hoje, né? Bastante. Eu quero que você faça a sua consideração final. O contato também da Carol está aí na tela para vocês. Eu quero te agradecer, Amanda, por essa noite maravilhosa. A todos vocês aqui, foi um prazer conhecê-los. E dividir sempre, né, essa coisa gostosa de falar de amor, de relacionamentos e da gente se autoconhecer sempre. Quero agradecer muito. Obrigado pela oportunidade. Obrigada, viu, Carol? Tô abrindo aqui meu presente. Olha, Amanda, gente, olha que coisa linda. Amanda, esse é perfeito pra você, que você gosta de glitters, de paetês. Que coisa mais... Você... Tem gente que vai querer roubar de mim, vocês sabem, né? Amanda. Ela tem 3 aninhos. É. O Max, ela pegou simplesmente um livro que eu tinha dado bobeira e deixado assim, se me riscou inteiro ontem. Foi. Aí eu falei, então eu vou te fazer uma dedicatória nele, porque quando você tiver maior, você vai saber que aqui, ó, tem um pouco de mim e um pouco de você, da sua peraltice. Ela já tá querendo escrever o dela, é isso, né? Tá vendo? É isso. Que coisa linda. Amei, Alex. Olha, tem mais dedicatória aqui. Ah, que graça.
Amei. Obrigada, viu? Você é muito carinhoso. Muito obrigada. Que todo mundo possa, de alguma forma, ajudar também ao teu trabalho, né? Max, obrigada, meu querido. Imagina, eu que agradeço. Uma honra, de prazer te receber aqui. Fica, né, toda a nossa admiração, respeito à tua coragem, né? A tua entrega, a tua vontade de ser livre. Isso é muito lindo em você, viu? Imagina, que venham mais livros e que você possa sempre estar com a gente aqui. Com certeza. Quando vier ao Brasil, venha nos visitar. Com certeza. E agradeço a Ana Bidu também, que fez o convite para eu estar aqui. Foi uma alegria estar com vocês. Vou deixar uma frase para vocês. Eu ouvi que você fala no início do programa. Tem uma frase muito legal que eu escrevi no livro e que as pessoas repercutiram bastante, que é o seguinte. A vida pode ser resumida a uma gota no oceano, mas só quem conhece a profundidade do mar sabe que a resposta não está na superfície. Ai, que lindo! Uma das minhas inspirações. Maravilhoso. Ao longo do nosso livro. Poeta, maravilhoso. Obrigada, viu? Quero ler com todo amor. Valeu, Oscar. Muito obrigada. Quero ler o teu também, hein? Volte, viu? Serão todos convidados para o lançamento, hein? Ah, coisa linda. Obrigada por estar aqui com a gente. Boa sorte nessa nova fase da sua vida. Que você seja grandemente abençoada. Que tenha tempo para fazer todas as coisas que você tem vontade. Energia, disposição e muito amor. Ah, isso aí. Muito amor. Obrigada. Obrigada pelo convite. Encontros maravilhosos hoje que eu tive. E compartilhar a minha vida e aprender muito com vocês. Muito obrigada. Obrigada, viu? Depois, um dia, vou perguntar o que significa ser uma lenda há 40 anos, tá? Um dia. Responde essa pergunta no seu livro. Maravilhosa, maravilhosa. Mafalda. Ai, meu Deus, que dia maravilhoso. Querida, obrigada por estar aqui com a gente, viu? Obrigada por você. Sempre que vier, estiver no Brasil, venha nos visitar. Você sabe que eu tenho também. Eu tenho um amor muito grande por você, um carinho, um respeito. Sim. Somos amigas e conhecidas há muito tempo. E depois te deixo o meu disco, tá? Por favor. Tá lá, tá? Olha como aqui, ele é bonito. Vamos mostrar pra quem tá em casa. A capa do Murilo Alessio, fotógrafo brasileiro. São músicas... São todas músicas de cinema. De filmes. De filmes italianos. Olha, La Dolce Vita. Nossa, muita Nossa, coisa linda. Muito Ennio Morricone, Stelvio Cipriani. Mas eu vou ouvir muita... Pra relaxar, hoje à noite já vai... Ó, exatamente. Hoje à noite vai ser vinho com uma falda. Sim. E o livro depois, Max? O livro depois, porque já lá é o mar, que é calmo, às vezes é força sete, às vezes é... Mas calmamente, mas você é uma inspiração. Obrigada, imagina, por hoje. Imagina. Obrigada, um Diva. Belíssimo. Pô, muito obrigada, viu? Muito obrigada, querido. Parabéns também, viu? Pela tua trajetória, tocar, pela tua parceria. E a Mafalda Minozzi encerra o nosso programa. Obrigada a você que passou um pouco do seu sábado comigo. Sábado que vem nós estamos aqui. Que a sua semana seja plena, produtiva, abençoada. Que estejamos sempre juntos, tá? Música.